Caro, boa noite, obrigado. Bom, fui convidado para fazer essa jam session, então vem sempre pensando em fazer o que a gente gosta. E eu fiquei encarregado também de apresentar o pessoal aqui, né, os nossos amigos, que a gente curte, que acompanha nossas comidas e tal. E vou começar apresentando então as moças que estão aqui para tocar com a gente. Ei! Foi pesado. É isso aí, ó. Na primeira percussão, grande amigo, já tocou com o César Mariana, está fazendo os trabalhos com a Joyce. Wilson Sabiá, percussão. Na percussão da direita, o cara tocou com o Arthur Moreira Lima, toca com o Paulo Moro, grande percussionista, Paulinho Rico. Aí, Paulinho! Na guitarra, o cara da pesada, meu amigão, tocou com o Jaco Pastorius, tocou com a Roberta Fleck, mora nos Estados Unidos, está aqui nessa de passagem. Na guitarra, Cláudio Celso. Aí, Cláudio Celso! Yeah. Valeu! No contrabaixo, grande baixista, Slap, toca de tudo, Cuco Toquinho, toca comigo com o Raul de Souza, um amigão do coração mesmo, que dá a maior força pra gente ter tocado esse tempo junto, o Randal de Oliveira, contrabaixo. Aí, Randal, obrigado. E no teclado, uma pessoa super legal que compõe músicas bonitas, que a gente vai tocar hoje aqui, o cara que tá lançando o trabalho dele também. Por sinal, hoje é aniversário dele já, então, ó, parabéns a você, Flávio Araújo. Aê, nessa data querida. Presente que a gente vai dar pra você é esse som, viu, Flávio? Né? Bom, estamos passando aqui o resto do som. Vamos começar tocando uma música aí, bem swingada aí, pra dar uma esquentadinha, tá? City Light. Thank you.
obrigado. Vamos continuar agora o show tocando uma música do Flávio Araújo chamada Funk. Também é uma super música gostosinha, tá? Uma música feliz chamada Funk. Thank you.
obrigado, é isso aí. Moçada, vamos tocar uma música agora chamada Rito, que é uma paulada aí, tá? Mas estou com vocês, o Rito. Música minha, que felizmente daqui a um tempo isso aí vai estar gravado e eu vou poder fazer um pouco de dinheiro com essas músicas lindas, que afinal somos todos mercenários. Esse mundo não presta. Obrigado, rapaz. É isso aí. Tem ar aqui dentro. Moçada, agora nós vamos fazer um músico só de percussão, destacando o solo do Paulinho e do Sabiá. É uma música que eu compus para os Chuca Ramãe quando invadiram o terreno deles. E essa é a história que saiu no jornal. Tribos indígenas, não sei o quê.
Então vem daí, porque eu vi um vídeo que tinha esse tipo de batida, tá? E resolvi criar um similar só para homenagear, né? Dar o direito autoral da música para os vídeos defenderem o seu. Então é isso aí. Tchucaramã, hein? Thank you.